Nossa, mano. Papapão. Olha, gente. Papapão, Nosso pai grande. eu dei um papá. Esse pai grande que está aí escondido, afinal, não come boi à toa, ele come. Tchê! Esse é nervoso. Chega já, a barriga vai ficar bem rija então. Você me deu. Vou beber. Já estamos cansados. Mayday, Mayday. Mayday, Mayday. Já me bobo, não faz